Olá, meu nome é Rodrigo, grupo de dança. Regina Garcete. A gente vai fazer uma aula de samba, baseada no livro do Marcelo Chocolate, dando continuidade a essa aula. E o que a gente vai fazer agora? Primeira movimentação que a gente já viu aqui no canal também, que é uma sacada divertida com balança corre-corre. Como é que a gente faz isso? Na hora de trazer a dama, a gente vai inverter as pernas, por isso sacada invertida. A gente troca a perna que vai ficar atrás. E aí, com a perna esquerda, a gente vai tirar a perna direita da dama. Aqui é importante que não é a perna que tira. O avanço do tórax e eu ocupar o espaço da perna dela para a perna dela sair. E daqui a gente finaliza fazendo corre-corre, que vocês já estão acostumados. Então, mais uma vez, traz a dama, faz sacada invertida e sai com a dama. Ok? Mais um movimento de samba que a gente vai fazer agora. Enfim, não lembro se tem no canal, tem um passo de samba no canal, mas é a cadeirinha. A gente fez essa cadeira invertida, levou para o lado, traz a dama, volta e faz a cadeirinha. Como que faz isso? Sacada invertida, vamos usar a passada. Essa saída, a gente vai à frente, agora, perna direita do cavaleiro, chega junto com a dama para poder fazer com que ela cruze. Dessa cruzada, mão esquerda fica embaixo para dar sustentação para a dama, braço direito na cintura para dar sustentação para a dama. Damas, vocês usam os braços de vocês e saltam. O cavaleiro indica o salto e segura daqui em volta. E fez. A gente chama de cadeirinha. Então, de novo. Fez sacada invertida, pegou para o lado, saltou, voltou e acabou. Aqui é necessário, tanto na subida quanto na descida, manter o abdômen firme e manter os braços firmes, ok? Mais um movimento de samba, baseado no passo da aula anterior. Então, a gente vai fazer aquela mesma cadeirinha, só que uma versão diferente agora. A gente vai levar e vai fazer um, desce, volta, desce, volta, desce e sai na base. Como que faz isso? A cadeirinha igual, mas levou a dama aqui. É importante que a sustentação agora seja maior. Tá? Ela tem que ser grande sempre, o máximo sempre. Tá? Normalmente a gente acaba relaxando quando faz uma. E agora a gente vai fazer três vezes. Então, na hora de subir, ó, sobe, abdômen firme. Desce, abdômen firme. Então, não tem braço, abdômen firme. Aí, de novo, sobe, firmeza, desce, firmeza. Sobe, firmeza, desce, firmeza. Voltou e saiu. Mais uma vez. Traz a dama, né? Isso. Um, dois, só dois dessa vez. E volta. E acabou. Ok? Mais um movimento de samba. Esse a gente já viu, que é o picadilho. A gente vai fazer um pouco diferente. O que a gente está acostumado é aquele que a gente faz um contratempo, contratempo, contratempo. E a gente vai mudar para tempo, contratempo, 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 contratempo. Sai, normal. E acaba. Então, mais uma vez, fez a base. Fez o tempo, aí faz tempo, contrar, tempo, contrar, tempo, contrar, tempo, contrar, tempo,
Contrar. Tente. Contrar. Sai. E acabou. Ok?